Uau! Seja bem-vindo a mais esse episódio do Sem Corte pra você. Eu tô no meio do evento do Day to Destiny com o Tony Robbins, com meu amigo maravilhoso, Marcos Rossi. Palmas pra ele. Palmas, Carmen. Yeah. E a gente tá aproveitando aqui esse momento pra gente gravar esse Sem Corte pra você. Primeira pergunta que eu quero te fazer. Qual foi, até hoje, a maior vitória que você já teve na vida? A maior vitória foi estar vivo, em primeiro lugar. Porque quando eu nasci assim, com uma síndrome rara, chama Hanhart, não tem explicação médica. A minha mãe, ela engravidou com o DIU. E ela acha que na hora da retirada do DIU, alguma membrana foi zoada, enfim. E eu nasci assim. Essa é a versão dela, ok? Mas não tem uma explicação real para o que tem acontecido. Os médicos me deram 30 anos no máximo de vida. Sabe, a expectativa de vida é essa, porque a saúde é frágil, enfim. Eu não vou contar, não deu um Google ainda, ele não vai contar quantos anos ele tem, porque daqui a pouco a gente faz as contas. Então, ok, e acho que talvez por conta disso, e eu sempre levei a vida de uma maneira muito, querendo aproveitar ao máximo, então fazendo tudo aquilo que eu gostava, então desde pequeno eu brincava com as outras crianças, claro, eu tinha que respeitar a minha alimentação, então eu brincava do que dava, mas eu brincava no máximo que eu podia. Tipo, era mó barato brincar de esconde-esconde, né? Tipo, era só pôr na gaveta, né? Tipo, já era, não tinha ninguém. Eu nunca pensei em esconder dentro da gaveta. A pessoa se escondeu. É porque você não cabe. Faz sentido. Eu cabia. Faz sentido. É. Mas você entrava dentro da gaveta? Gaveta, tudo, armário, o pessoal me botava em todos os negócios. Aí, eu jogava bola, eu jogava futebol, eu tinha umas moletinhas que eram do meu tamanho, eu colocava nos braços, aí eu punha as muletinhas pra frente, dobrava o abdômen e corria o campo todo de boa. Fazia até gol. Fazia gol de bicicleta. Que? Segurava a bola, jogava pra cima, pulava pra trás e gol. Era o meu jeito de fazer essas paradas que eu queria com o que eu tinha à minha volta, né? Eu mostro muito isso pra galera, que a gente tem que fazer as coisas, alcançar os objetivos com os recursos que a gente tem. Muitas vezes a gente espera coisas extraordinárias, né? Ou mirabolantes, ou muito caras, ou enfim. E às vezes tem que usar o que tem ali. Então eu já tinha as muletinhas, então com elas eu fazia muita coisa. Eu levei esse conceito para a minha vida toda. Até aí a vida vai bem, tá tudo ótimo, né? Tá, deixa eu só fazer uma pergunta. Você, você jogava futebol. Quando você era criança, você jogava futebol, brincava de esconde-esconde? Sim. Você não brincava? Eu brincava. Então. Criança é criança. Entendi. Independente do jeito. Depois eu vou querer que você me conte de onde que vem essa mentalidade forte. Porque tem alguma coisa aí, né? Ah, família, com certeza, o suporte. Minha mãe nunca me tratou como alguém diferente. Então, assim, desde pequeno, você é igual, você vai encarar de frente. A meta nossa era... Nossa, não, dela, né? Porque eu ainda era uma criança. Era que eu estudasse em uma escola comum, desde pequeno. Porque não tinha lei de cota, não tinha nada disso pra... E inclusão é o quê? Uhum. É incluir mesmo, né? Tá junto, uhum. Não separar. Sim. E a gente foi pra cima, a primeira escola me aceitou numa boa. De boa, não reclamaram e tal, mas ela só ia até a quarta série. Entendi. E da quinta... E daí depois? A casa caiu. A gente teve que procurar de escola em escola, eles não aceitavam. Eles davam desculpas assim, tipo, vai assustar os coleguinhas. Bu. Mas você ouvia isso? Eu não, né? Depois eu fiquei sabendo, mãe. Né? Entendi. Mas... Sua mãe, de uma certa forma, sua mãe te blindava de algumas coisas. É. Ela me contou, lógico, depois, com o tempo, enfim. E a gente escutou também que, por exemplo, a escola tem um elevador que é da diretoria. Se for usar todo dia, vai gastar muita luz. Porque só eu ia usar, eu e a diretoria. Mas qual que era a meta? Estudar em escola comum e fomos pingando. Até encontrar. Até que a escola via que eu era criança, meu, igual a qualquer outra. Aí no dia a dia, meu, paradigma, preconceito e essas coisas, vai tudo embora. E como até bagunça eu fazia. Tipo, você ia parar na diretoria? Tipo, direto. Eles também me colocavam de castigo pra fora da classe, qualquer... Já levou suspensão na vida? Alguns. E eu vou confessar isso, eu nunca falei numa entrevista, ok, é a primeira vez na televisão. Eu fui expulso de uma escola. Que? Eu fui. Convidado a me retirar, não te falo? Ah, sim, você foi convidado a se retirar, com bastante educação. Fui. Ah. O coleginho de padre era complicado. Era rígido. Não podia namorar. Ah, não, podia não. Namorar. É. E você tava namorando na escola.
Tipo isso, mas tudo. Quantos anos? Ah, eu acho que na sétima série a gente tem o quê? Um 13? 12, por aí. 13. Por aí, meu filho tem, ele tá no nono ano, que agora mudou um pouco. É, e eu era bagunceiro. Eu lembro que todo dia eu pegava. Foi mais ou menos nessa época que eu comecei a dirigir cadeira motorizada. É. Meu Deus, então... aí você ia de cadeira, você ia de carro pra escola. Dentro da escola, eu né? Eu fiquei impressionada. Depois eu vou filmar um pouco aqui, já que esse não é ao vivo. Se fosse eu andando na velocidade que ele tava andando, eu tinha trombado e derrubado um negócio de comida. Ele fez uma curva, tipo, como que chama? Um cavalinho de pau, assim, entendeu? E você ia de carro já pra escola. Já, assim. E corria nos corredores e fazia... E tinha um bebedouro, um grande, e do lado sempre tem um baixinho, né? Sei. E ele ficava no final de um corredor bem comprido, assim. E aí, o que eu fazia? Eu acelerava no máximo, pá, e eu não freava, eu só batia. Pá, todo dia eu batia. Pá, no último dia de aula, quando eu bati, pá, o negócio... E a água... Psh, é. Aí foi a gota d'água. Aí, literalmente. E aí foi embora. A vida tava indo bem. Entendi. Tava tudo ótimo. Mas aí, com 15 anos de idade... Eu tive um problema, porque eu sofria de escoliose, sabe? Aquela doença de coluna, que fica tipo um S. E nessa época, na verdade, foi progredindo na infância. Eu era meio tortinho, mas com 15, ela entortava 10 graus por mês. Nossa. Aí a gente foi no médico e falou, ó, ou você, a gente opera, ou já era. Porque vai entortar, um órgão vital vai ser perfurado, enfim. Ok, vamos lá. Mas ainda assim, se vocês optarem pela cirurgia, tem 90% de chance de óbito. 90%. Por quê? Ou seja, se você operar, se você não operar, morrer. Você vai morrer. E se você operar, você tem 10% de chance de sobreviver. É. Ó, tá bom pra mas você, mas 10% né? É melhor que nada, né? Sim. A gente foi, graças é a Deus. Uau. Tô aqui podendo contar a história, mas por que do grande baque cara, pra mim? Cara, com 15 anos você fez a cirurgia? Foi com 15 anos. Caraca. E por que do baque pra mim? Porque... Depois da cirurgia, o que, que consistia aí o risco, né? Porque os 90? Meu corpo é pequeno, não posso perder muito sangue. Seria feito um corte do ombro até... Quantos quilos você pesa? Você quer perguntar isso agora? Vai, gente. Eu tô um pouquinho acima. Tá bom, vai. 46. Nossa, que gordo. É, então. Aí, meu, eu botei uma barra de aço na coluna, amarrada a coluna, pra que não entortasse mais, né? E então o corte era muito grande, podia perder sangue, blá. Beleza, deu certo. Mas quando eu acordei da cirurgia, hoje eu não dobro mais. Espera só um pouquinho, que aqui não tem corte, tá, gente? Carmen. Ei, pessoal. Cecília. Ô, Cecília. Mal. Pede pro bonitão fechar a porta, por favor, porque daí tem muito barulho. É aqui, gente. Vocês estão. É que tá corte. Gravando aí e fica entrando um monte a de. A gente tá no meio do evento. Vai, continua. Rapidinho. Aí Sorry. Aí, perdi onde eu tava. Uhum. Você falou que o corte era o muito corte. Grande, mas. Aí quando eu acordei, eu falei, meu, e agora? Acabou pra mim. Porque agora, com a haste, eu não dobro tipo, mais. Tipo, você já não jogava mais bola. Aquele movimento que você me falou. Eu não dobro da cintura pra cima. E o que é essencial pra você andar com a muleta, dobrar o abdômen. Você põe a muletinha e dobra a barriga, né? Põe a muletinha e dobra a barriga. E aí da cintura pra cima... Acabou a muletinha. E tudo que eu fazia era com ela. Jogar bola, ir no mar, eu ia na praia, brincava, tudo. E tudo que eu fazia da cintura pra cima já era. Da cintura pra cima ainda bem. Se fosse da cintura pra baixo, pode matar, pode jogar fora, porque eu não quero mais não. Mas, 15 anos, imagina. Então, né? Os hormônios, a flor da pele... E às vezes as mãos te faltam. Mas tudo bem, ok. Eu vou reclamar? Beleza, eu vou ficar na cama lá, ó dia, ó céu, não posso fazer mais nada. Você não ficou deprimido? Eu fiquei chateado pra cacete. Você ficou muito chateado? Muito, porque eu pensei que tinha acabado pra mim naquele momento. Eu imagino. Mas aí você de tanto era ficar... De repente não posso mais, não tenho mais a muleta. E eu fiquei de cama mais de 30 dias por causa da cirurgia. Então, você tem bastante tempo pra refletir. E aí eu falei, para, o que me moveu até aqui, né? Eu sempre fiz tudo que eu gostava, não é? Que me dava tesão na vida de tal, ia no muletinho, jogava bola, fazia... Eu vou descobrir outra coisa. Eu vou descobrir outras coisas que me deixam feliz. E aí começaram a surgir meus hobbies. Todas as coisas que eu faço hoje... O que você faz? Eu faço algumas coisas, assim, pra me divertir, sabe? Eu sou surfista. Eu só queria fazer uma pergunta pra você que tá assistindo. O que é que você faz pra se divertir? Você tem pernas? Pelo menos uma?
braços, pelo menos um, né? O cidadão é que... O que você faz pra se... Aliás, divertir? Esse negócio de só ter um braço, é um membro, é complicado. Eu quase fui preso na Disney outro dia. Porque eu tava lá brincando, né? Tava lá na fila, tal, não sei o que. Eu queria ir no brinquedo. E, meu, quando eu chego pra ir no brinquedo, tá escrito assim na placa. Pra ir no brinquedo, você tem que ter pelo menos um membro. Porque você tem que se segurar, ou enfim, né? Sei. Uma perna, ou sei lá. Aí, pô, você pega aquele, todo aquele pré-show, né, antes, quando chega a hora de entrar no brinquedo, aí vem a moça toda sentida, tipo, senhor, desculpa, você não pode ir, tal. Eu falei, por que não? Aí ela apontou pra placa, tem que ter pelo menos um membro pra ir, aí eu... Peraí, mas eu tenho um membro, eu só não posso te mostrar. A mulher ficou brava, falou, peraí, meu querido, você pode ser preso nos Estados Unidos, por isso. Eu falei, desculpa. Não sabe brincar, não. Tava brincando, play. Né? É mais ou menos isso. Pô, não sabe brincar, vem pra Disney. E aí eu comecei a surfar. Eu virei surfista. Skatista. Cara, eu vou te contar, eu tenho medo do mar. Ah, juro, o mar é uma delícia. Eu falo sobre superar o medo, mas eu já morri afogada várias vezes. Quase morri afogada várias vezes no mar. E aí, se tipo, já molhou a canela, já vai me dando um pânico, entendeu? Mas sabe qual é o segredo pra perder? Ah. Que você pode inverter a ordem. Eu comecei surfando, enfim, mas hoje eu sou mergulhador também. Eu Entendi. Faço mergulho com cilindro e tal. E, meu, quando você conhece o mar por dentro, perde a medo. Praia perde a graça. Ah, entendi. E você perde o medo por quê? Porque você tá respirando o tempo todo. Entendi. Então, meu, você tá respirando, arzinho, bonitinho, gostoso e tal. Que mais? Você acha que eu devo mergulhar assim ou não? Bota aí, hashtag mergulho ou não. Bota, hashtag mergulhadinho. E aí você começou a surfar. Desculpa, comecei a surfar, andar de skate, comecei a mergulhar. Peraí, andar de skate? Skate. Tipo, deitadinho. Em pezinho? Não, em pezinho, Equilibrando? É, que acontece? Já que o surf tinha dado certo, eu fui você pro flopa? Skate. É a mesma coisa. A diferença é que você entendi. Cai na... Entendi, que você cai no chão. Você cai no chão, não cai na... Sim. Mas a gente construiu um skate adaptado, que tinha um eixo bem maior. Eu te mando umas fotos, se você quiser Legal, colocar vamos aí pôr na... Aqui, na... Vamos pôr. E aí, com essa... É um eixo no meio. Então tem um eixo na frente, rodinha atrás e um eixo no meio. Que com isso, como se fosse uma asa de avião, imagina assim, tá um eixo bem e as rodinhas lá na frente. Eu posso jogar todo o corpo, que não vai cair, então eu chumpa lá, chumpa cá, e aí, e assim vai. Surreal. E deu certo, aí agora já era skatista também. Surfista, skatista. Passei a ser DJ. Peraí. Você contrataria o DJ sem mãos pra sua festa? O DJ é... Exatamente, antigamente não dava, porque vinil é grande, né? Vinil é... E eu peguei, e com a tecnologia, os aparelhos são menores e tudo mais, eu comecei a brincar em casa com isso, e eu sempre balada direto, né? Eu sou um cara, eu gosto muito de eletrônica e tal e tal. E aí, tinha uma balada que eu sempre ia, e os DJs eram tudo amigo meu e tal, não sei o que, eu me lembro, era meu aniversário, acho que foi de 25 anos. Ixi, só faltava 5 pra morrer. Faltava 5. E aí, meu aniversário de 25 anos, eu levei num pendrive. Umas mixagens que eu tinha criado. Eu peguei uma música, misturei com a outra, criei outra. E aí eu falei, pô, toca isso daqui e vê se você gosta. Se você gostar, toca. Nossa. E sabe aquele momento que vira a chave? Pum. E aí os caras tocavam. Lá de cima eles falaram que era meu aniversário, não sei o que lá. E com vocês, DJ Marquinhos. E aí, pum, botaram a minha música pra tocar. Emocionei. Foi demais pra mim, foi um... Não, aí depois eu voltei, aí, né, e aí eu falei, colava na cabine sempre, né, posso tocar? Cara, como assim? Tá? Eu falei, você viu, você curtiu, eu garanto. Você consegue? Eu falei, garanto. E fui. Levei minha aparelhagem e tal, e eu toquei lá, a primeira vez foi incrível, incrível, incrível. Você fala, uau, mas você não erra, não teve nenhum problema, nananana. Gente, a gente na picape, a gente tem um negócio que é um tipo um controle de volume. Se você joga pra cá, vai tocar essa música. Se você joga o volume pra cá, toca essa música. Se você deixar no meio, ela toca as duas ao mesmo tempo. Ai, que doido. Chama crossfader. E aí, eu tava lá com o crossfader no meio, tocando uma música. E aí, a música tava acabando, e aí eu tinha que passar pra outra.
né? Só que eu tava nervoso, eu tava tenso. Aquela coisa, você olha a pista, todo mundo, ah, não sei o quê. Você nem dá tempo de curtir, porque você já tem que pensar na outra música que você vai pôr e tal. E aí, em vez de eu dar o play no outro deck, no, eu esqueci do play, eu achei que já tava rolando e virei. E de repente, imagina uma balada que tá lá todo mundo, ah, de repente fica silêncio. Assim, só a luzinha piscando. Meu, os outros DJs pularam em cima da mesa, assim, ó, não conseguiram refazer. E eu, sabe aquele momento que você pensa, nossa, não vou conseguir mais, vão me mandar embora, nunca mais vou tocar. Nunca mais vão me deixar tocar. Nada, os caras falaram, meu, presta atenção e tal, não sei. Aí me deram vários feedbacks, e eu fui lá e pum, e aí eu toco até hoje. Hoje eu não toco mais, tipo, só em evento. Agora eu toco quando eu quero, vamos dizer assim, né? Tipo, ah, vamos lá, vai ter uma festa, não sei o quê, eu ligo, posso tocar? Tá, pum, a gente faz. DJ. Desde o colegial, eu sempre gostei muito de cantar. Eu amo música, enfim. E lá eu fiz o colegial técnico em música. E lá eu formei a primeira banda, que eu era o vocalista. Em festivais, a galera tocava, né, entre escolas, aquela coisa toda. Uma puta de uma paixão. Aí a gente teve que dar um tempo, vestibular. Eu sou formado em Direito, né, em faculdade de Direito. É bem complicado e tudo, aquela coisa vestibular. E aí... A gente acabou dando um tempo, mas no segundo ano, da facu, eu retomei outros integrantes e tudo, e a gente fazia show em tudo que era negócio. Caraca. Bar, boate, restaurante, churrascaria. Tudo com qual lugar? Missa de sétimo dia. Juro, missa de sétimo dia. Sério? Já chamaram pra tocar em missa de sétimo, violãozinho, voz e tal, mas a gente foi. Foi. E foi uma grande paixão que me acompanha até hoje. Tive a oportunidade, mais um insight que eu tive desde garoto, a gente não tinha grana pra ensaiar, não tinha instrumento. A gente, eu morava pertinho de um maior conservatório Sousa Lima de São Paulo, de música. Hoje é faculdade, tem convênio com Berkeley, manda os caras pra lá e tal, é tudo. Na época eles não eram tão grandes, mas já eram grandes. E pertinho de casa, eu falei, puxa, eu vou tentar. Aí um dia eu marquei... Imagina eu chegando, pedindo uma reunião com o dono do estúdio. Eu, moleque, sei lá, no colegial, quantos anos eu tenho? 16, 17, por aí. E pedi uma reunião. Eu falei, tudo bem, e tal. Ok, eu quero te fazer uma proposta. Eu fazendo a proposta pro dono do... Pensa. Eu falei, sim, eu amo música, valorizo muito o seu estúdio. Mas a gente não tem grana pra tocar. O que você acha de você me dar, sei lá... Um tempo por semana, uma hora por semana, tipo uma troca. Ele falou, ok. E o que você me oferece? Eu falei, olha, eu sei que eu vou ser muito famoso ainda. E eu vou levar o nome de vocês pra onde eu for. O cara olhou e falou, gostei da sua atitude. E foi assim, por uma parceria de anos. Até hoje, quando eu preciso de alguma coisa grande, eles fornecem equipamento. Deixa eu fazer uma pergunta, porque assim... Às vezes, uma pessoa pensa, puxa, eu gostaria disso. Mas não age. E você, com toda a limitação, você foi lá e agiu. Por quê? Pelo pouco tempo que me restava. Você queria viver intensamente. Exatamente. Não posso perder tempo com mimimi. Exato. Agora, o doido é que, assim, o médico disse pra você, né? Ah, até 30 anos. Mas, eu não sei até quando eu vou viver. Ninguém sabe. Né? Mas quando você já tá meio na metade do caminho, você fala... todo mundo deveria pensar isso. Cara, eu não sei quanto tempo eu vou viver. Então, peraí, deixa eu viver intensamente, parar de mimimi. Viver é isso que eu quero, eu vou lá e vou fazer. Viver todo dia como se ele fosse o último. É o que eu faço. Eu aproveito ao máximo desde pequeno. Até hoje. Né? Até hoje. E aí, virei cantor. E uma das coisas mais loucas que eu fiz, assim, no mundo da música... É que tem alguns CDs gravados, enfim, mas o meu pai, a nossa história é muito louca, né? Ele, separado da minha mãe, né? Tipo, quando eu nasci, separaram e tal, aquela distância, enfim. Mas a gente teve a oportunidade de se reunir, ele veio morar em São Paulo depois, há uns 10 anos atrás. E a gente retomou muito forte esse laço, assim. E pra você ter uma ideia, era o meu sonho ser palestrante, né? E... Imagina, eu falei pra minha mãe, ela falou, meu, você não sabe nem falar, você vai falar, e aí, mano, tudo bem?
E ele falou, não, você acha que consegue? Eu falei, sim. Então ele começou a me mostrar para todos os grandes caras, começou a me apresentar para essa galera, começou, enfim, abriu a empresa no meu nome, começou a girar capital, toda aquela coisa e virou meu empresário. Lá no começo da minha carreira. Infelizmente, ano passado ele faleceu. Ele faleceu do nada, ataque cardíaco, puf. E aí o mundo, né? Sei como é. E aí eu falei, e agora? Vou ficar aqui só chorar, é normal, faz parte da coisa. Mas eu quero dar uma despedida diferente pra ele. E o meu pai me moldou na música, sabe? Com a questão do jazz, né? Ele conheceu o Sinatra. Ele morou 30 anos aqui nos Estados Unidos, enfim. E eu já cantava Sinatra, já tinha até um CDzinho gravado e tal. E ele falou pra mim, meu filho, Sinatra é muito bom e tal, eu escuto isso aqui, eu apaixonei naquela coisa. E aí me veio na cabeça, falei, puta, eu vou fazer um show pra ele. E olha como o destino é incrível. Eu comecei a falar com algumas pessoas, falei com um, falei com o outro, ah, eu tenho um teatro. Falei, ah, legal. Aí fui começando um teatro, ah, beleza, gente, um teatro hoje custa, sei lá, quase 20 mil reais, né, um teatro, no meio da Paulista, não. O Gazeta, no meio da Paulista, bom. Ah, tá. Ah, eu tenho um maestro. Falei, sério, você tem um maestro? Tenho. Logo, maestro já tem o quê? Uma orquestra. Eu fiz um show pro meu pai, chama Marcos Rossi Canta Sinatra. Nossa. Tinha 20 caras no palco, com aqueles trompetes, aquelas coisas todas, e eu de black tie, chapéuzinho, tal, dançarinas que vinham do tecido no teto, e acabei gravando um DVD. Então esse momento todo tá eternizado também, e é uma das coisas que mais vende na minha loja, o DVDzinho do Sinatra. E eu imagino Sinatra. Que o CD vai ter tido um super controle emocional pra fazer isso, né? Foi muito foda. Só que as músicas são muito alegres do Sinatra, né? A maioria. Lógico que eu deixei My Way pro final. Uhum. Porque se eu fizesse antes, não ia ter. Não ia ter. E não... Não ia aguentar. Não ia dar. E pra você ter uma ideia, a gente tinha um cenário, um telão infinito. Sabe? É um telão de 20 metros e tal. Então você projeta cenários. Uhum. Então cada música do Sinatra tinha uma foto legal do Sinatra, uma coisa assim e tal, que tivesse a ver com aquilo que a gente ia cantar. E a última era My Way. Então, aquela foto do Sinatra jovem. E no último ataque, aquele My Way. Ah, uma cortina digital, né? Você abre como se fosse se a foto virasse uma cortina. E é quando ela abre, aparece uma foto minha com meu pai, na minha formatura de black tie e tal. E a palavra gratidão gigante, assim, no meio do... Foi lindo, lindo, lindo demais de morrer. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo todas as redes sociais, o link da loja pra você conhecer, enfim, ver o DVD. Eu imagino que foi emocionante. Foi emocionante. Então aí foi assim, eu acho que foi o ápice, assim, da minha... Fiz um monte de show depois, enfim, tal, mas uma coisa que me... Sabe, uma realização, assim, tipo, consegui, né? Foi isso. Depois disso, o que mais que eu faço, que eu não contei ainda, só pra fazer o link? Eu já falei que eu sou casado. Que? Casado quantas vezes? Então. Quantos filhos? É o terceiro casamento. Quer dizer, o primeiro não foi casamento. Aquela coisa de morar junto e tal. Tá. Aí depois o segundo. E aí depois o terceiro. Tenho dois filhos do segundo casamento. Quantos anos? Um de 14. E um de 10. Praticamente a idade dos meus. Dois meninos? Dois meninos. Eles são totalmente terroristas, igualzinho a mim. E eles não sabem do meu passado, gente. Eu não sei como esse negócio passa no DNA. Passa no DNA. E grandes companheiros de aventura vão... Nossa, o meu pequeno já tá querendo... Já tá aprendendo a tocar em escola de samba também. Que eu toco em escola de samba também. Tem mais essa. Eu toco em escola de samba também. Enfim, ele já... Aliás, nesse próximo fim de semana, assim que eu sair daqui, eu chego no Brasil, dou uma palestra na Mercedes e saindo da palestra eu já pego 6 horas de estrada pra Paraty. A gente vai fazer um live aboard, que é um barco onde você entra na sexta e sai domingo. Um barquinho de 2 andares, que tem 4 e tal, cabe 20 pessoas. E aí eu faço com algumas pessoas que me seguem
E a galera que quer mergulhar, mesmo se você não tem carteira de mergulhador, mas quer sentir a experiência, vai lá também. Passa o fim de semana comigo no bar que eu mergulho com essa galera. Começou a me dar uma coisa aqui no coração. Entendeu? É demais, é demais. E o meu filho pequeno quis fazer o curso de mergulho. E ele fez há uns 20 dias atrás, um intensivão paulada. E eu não fiquei em cima, não. Eu levei na escola, quebrei o gelo com o professor. E deixou. Tchau, buscava quase à noite. E no outro dia de novo e tal, enfim, e ele super motivado no gás. E agora vai ser o batismo dele, né? Então eu vou estar com ele lá. Vai ser maravilhoso. Ser demais. Acompanha aí nas redes sociais também que, pra acompanhar essa aventura. Foi demais, demais, demais. Ou seja... Faz parte, é sem corte, é assim mesmo. Sem corte, às vezes passa um na frente. Surfa. Toca numa escola de samba. Anda de skate. Mergulha. Mergulha. Canta. DJ. Dá palestra. É DJ. Tem algum sonho e que namora você ainda também. Quer? Três. Dois filhos. Mas não foi moleza não, sabia? Eu imagino. Não foi, eu vou contar um negócio pra vocês. A minha primeira tentativa de conversar com uma garota, quando eu tava nas matinês. Verdade. Matinê, velho. Lembra? Alguém sabe o que é matinê, que o pai leva de tarde e busca no comecinho da noite. Foi desastroso. O que que aconteceu? Eu não tinha cadeira motorizada. Então, quando você quer fazer alguma coisa, sempre tem um amigo que te ajuda, né? Recursos à nossa volta. Lembra que eu falei disso? Recursos à nossa volta. E no caso, os recursos eram meus amigos. E aí eu vi uma menina linda. Eu falei, vou falar com ela. É a primeira tentativa. Você me ajuda? Falei pro meu amigo. Claro, eu te ajudo. Ele pegou a cadeira, me empurrou até a menina e saiu correndo. Que falei, amigo. Fala, e agora? Falei, ou eu falo, porque eu não ia poder ir embora mesmo. Né? Então, tava lá. Aí, só que as cinco primeiras palavrinhas que eu falei com a garota, ela veio com uma resposta atravessada. Ela olhou pra mim e falou, sai pra lá. Eu quero um cara inteiro e não meio. Eu acho que é a primeira vez que eu digo no YouTube. Eu quero... Ou no podcast, pra você que tá ouvindo, eu mas enfim, quero... tipo, hã? Eu quero um cara inteiro e não um meio. Então aquilo foi um soco no estômago. Você tinha quantos anos, assim? Matinês, eu acho que era uns 13, por aí. Caraca, meu. Isso não é fácil pra nenhum não, pra adolescente. Na sua primeira tentativa. Porra. E aí, pior que eu nem sei quem era, tava ali na... Sim. Enfim. Então eu fui embora. Mas daí como é que você saiu daquela situação? Fiquei sozinho lá, até o meu amigo aparecer, depois ele voltou e aí fui embora. Fiquei 2 meses sem sair de casa, só pra escola e tal. E tal, aquela coisa, aquele conflito de novo igual na cirurgia. Então eu tinha que fazer alguma coisa. E aí eu comecei a pensar e refletir sobre várias coisas e eu falei, peraí, para. Não sou eu que tô errado. Quem tá errado é ela, aliás, quem tá perdendo é ela. Então, você chegou a essa conclusão sozinho? Cheguei. Eu cheguei, porque eu falei, se a gente não gostar da gente, quem vai gostar? E aí eu entendi isso, que enquanto você coloca a sua felicidade na mão de uma outra pessoa, ou de uma outra coisa, você não vai ser feliz nunca. Tudo depende de como que a gente reage. Você ouviu isso aí? Se você põe na mão de outra pessoa, ou de uma outra coisa, sua felicidade, você não vai ser feliz nunca. Nunca! Tudo depende de como você reage às coisas que acontecem na vida. Surreal. E aí depois eu não tive mais problema com mulheres. Quer dizer, os problemas mudaram um pouco. Meu Deus do céu. E aí, e foi assim, então em relação... Mas daí você virou o quê? Pegador? É... Eu fiquei imaginando, você já trombava no bebedouro da escola? Olá, beijo, como estás? Oh, hello. Beijo, beijo. Beijo, thank you. Thank you, man. Thanks, bro. Nice to meet you. Sem corte. E onde que a gente tá? Você é pegador. Não tão assim, né? Mas eu não tinha problema com isso, não. Depois desse fora? Não, depois desse fora. Nenhum fora mais te derrubou?
Eu tive uns, mas aí já não... Já eu falava, opa, mais do que meses em casa. Hi, beautiful. Hello. Are we connected on Facebook? Yeah. I don't think we are. How do you spell your first and last name? You send me the invite, you know, here, yeah. Look, it's coming right up. That is the weirdest thing. Facebook has been doing that for me all day. Yeah. You are. Okay. No, Brandon? No, it's not me. It's Marcos Rossi. M-A-R... C-O-S. M-A-R-C. Space. R-O. S-S-I. E ele ainda o quê? Fala inglês fluente. Tá bom pra você? Yeah, that's it. Yeah! With the Sinatra hats and stuff, yeah, on the I show. That. I see it in your WhatsApp. Yeah, it was on the for the show. Okay. Thank you. When do you fly home? 13. Okay. So you have, what's today, the 11th? Yeah, two days. You have 2 days. Mm. 1 day and a half. Meeting? We are recording now, can you... Oh, yeah, no, it's here. Okay. For, okay. Oh. No, it's okay. Forget it. I love you, please forgive me. I love you. É, ok, e... Desculpa que a cabeça dá um nó, você tá no inglês, português, português, inglês? Enfim, eu vou pegando aqui o gancho, né, do que aconteceu aqui, a foto do perfil dele do Facebook é a foto dele de Sinatra, e eu vi que é a mesma foto do WhatsApp. É, eu gosto dela. Você, cara... Ó, eu não vou deixar ele contar ainda quantos anos ele tem, mas vamos fazer aqui uma brincadeira. Coloca aí agora nos comentários quantos anos você acha que ele tem hoje, depois de já ter passado por tudo isso, realizado todos esses sonhos. Mas tem mais algum sonho que você quer realizar ainda, assim? Não, tem vários. Vários? Tem várias coisas. Eu quero virar um palestrante internacional. Deixa eu te contar, talvez do dia que você esteja assistindo esse vídeo, esse sonho já esteja realizado. Porque a gente já tava tramando umas coisas aqui, né? Sim, sim. Tá, o que precisa pra você falar, me tornei um palestrante internacional? Não, alguém me conhecer em outro lugar, que não o Brasil. Que eu acho que aconteceu já aqui no evento do Tony. É, hoje incrível. É o último dia do Date Destiny. Tá, vamos contar sua história. Posso dividir com vocês como é que eu vim parar isso, aqui? Porque é surreal. É totalmente surreal, totalmente surreal. Eu não sei se vocês lembram, a galera toda do seu público conhece o Tony, né? Se não conhece, tá aqui, então, ó. Então tá, Tony o Tony Robbins. Robbins é... Esse cara é o maior palestrante do universo, no planeta hoje. Ele foi coach já da Oprah, de grandes presidentes, enfim, o cara é muito influente e é uma alma gigantesca. Mas ok, ele ia pro Brasil, ele foi em agosto, e eu tava dando palestra em Recife. E um dia antes, gente, você fala, pô, o cara é super-homem e tal, tudo mais, mas a gente também fica triste, a gente tem as nossas... E eu tava meio chateado porque eu não tinha um ingresso pro show, pro Tony. Tava esgotado, enfim, na correria acabou passando aquela coisa. Todo mundo ia estar lá, e agora? Tava de boa fazendo meu trabalho, mas tava um pouquinho chateado porque eu não ia. De repente o meu telefone toca. E o meu empresário fala, Marcos, o negócio é o seguinte. A galera que tá organizando o evento do Tony, eu só tenho a agradecer a Ilani Leão, ela da indústria do conhecimento que trouxe o Tony. E ela tava trazendo o Tony pra cá e tal, eles precisavam de uma bateria de escola de samba pra fazer um opening lá, né? Uma abertura antes do Tony subir no palco. E, ok, você toparia ser um dos, né? Tá lá em cima, e já que você é cantor também, você toparia cantar as músicas e tocar na bateria, na abertura do Tony? Eu falei, uau, para tudo. Mas aí eu quero te dizer uma coisa, a gente sempre busca resultado, né, em tudo na nossa vida, seja no trabalho, na parte pessoal e tal. E resultado é o quê? É você ter a preparação, mais, você pode pôr a continha aí se der pra desenhar na tela, preparação mais oportunidade, ok? Então não adianta nada vir uma oportunidade se você também não tá preparado. Eu já faço isso diariamente, eu tenho uma palestra que eu levo uma bateria de escola de samba pro palco. Então, todas as minhas maluquices eu levo pro palco. Então, canto e tal, não sei o quê. Tem bateria, eu brinco com a galera. Então, eu já tinha esse time pronto. Não é uma bateria, tipo, a escola... Você já tava preparado. Não era a escola X ou Y. Eu tenho um time, que é um cara de um cara de outro, a gente monta um dream team e, bum. E oportunidade veio. Então, preparação, mais oportunidade, menos o quê? A voz interna. A voz sabotadora. A vozinha que fala, não vai dar.
E ela vem, mas você tem que aprender. E na hora que eu recebi a ligação, o que veio na minha cabeça? Poxa vida, é o Tony Robbins. Poxa vida. E se os caras da bateria não aparecerem? E se? Se. E detalhe, menos de 24 horas pro evento. E detalhe, ele tava em Recife. Eu tava em Recife. E detalhe, era em São Paulo. É, eu levei o Tony em São Paulo. Ok, eu virei, nessas horas você tem que decidir na hora. Eu virei e falei, ok, vamos fazer. E 24 horas depois eu tava no palco. Tinham 12 mil pessoas lá em São Paulo. E eu cantei, foi super legal e tal. E depois no backstage eu tive a oportunidade de conhecer o Tony. E o Tony gostou de mim, das coisas que eu falei, do que eu fazia, enfim. E ele falou que queria que eu viesse aqui pra Miami, pro Date with Destiny. Pro Encontro com o Destino, que é o evento dele de 6 dias aqui, como convidado pessoal dele. E hoje nós estamos no 6º dia desse evento. É, hoje é o último dia. E aí? E aí eu vim. E aí foi incrível. Só de estar aqui pra mim já valeu tudo. E de repente comecei a andar pelos corredores e a galera, Marcos. Eu falei, uau, como que esses gringos me conhecem? Enfim, é o poder da internet, gente. E agora, bom, só tenho a te agradecer mais ainda, porque só de estar aqui com vocês a galera vai me conhecer mais. Tenho certeza que a família UAU vai te amar, porque é impossível não amar Marcos. E você é uma agente de mudança. Então, assim, você tá me ajudando a cumprir a minha missão. Porque isso é uma barreira, né? Você fala, pô, eu tenho que fazer tal, muita gente precisa, mas eu não sei os caminhos, eu não sou bom ainda igual você nesse negócio. Esse aqui ainda é gravado, mas eu vou dar um jeito da gente se encontrar com o Marcos pra fazer ao vivo. Quando eu faço ao vivo, a galera liga no meio. Ah, que e legal. Faz pergunta ao vivo. Então, ó, você quer vamos agitar de novo aqui, Marquinhos, no canal? Bota aí hashtag Volta Marcos. Se você pedir, a gente volta, a gente faz ao vivo com você participando aqui, ó, na ligação. Vai ser bem legal. E aí, você veio pra cá, tá sendo maravilhoso. Eu vim pra cá. Eu queria deixar pra você um abração, bicho. Obrigado. Cara, você me inspirou, meu. Obrigado. Tocou assim. Obrigado mesmo. Obrigado. Você tá aqui com a gente. Como se chama? Luiz? Luiz. Vim do Brasil há muito tempo, eu entrei no mundo do Tony Robbins e tô aqui já há um tempo. Ah, que legal. Maravilhoso. Um prazer te conhecer. Prazer, Luiz. Prazer. Valeu, tchau, tchau. Então. Por que o povo tá rindo ali, tá? Depois eu quero acabar aqui, eu vou filmar ali eles. Mas olha só, eu tô aqui com o tempo contado, porque tem um paranauê que vai rolar depois, mas olha só. Por que tá todo mundo te parando assim, vindo aqui? Parando no meio da nossa gravação? Então, o que aconteceu? Eu tava ontem ali na frente, próximo do palco, e o Tony costuma chamar as pessoas pra compartilharem algumas histórias ou algum aprendizado de um exercício, enfim. E aí o Tony simplesmente falou, agora eu quero chamar o meu amigo do Brasil. Uau, e eu tipo, uou. Tipo, meu Deus do céu. Todos os telões, todo mundo, bum, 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 aquela coisa toda. E eu falei quem eu era, o que, que eu fiz e o que, que eu aprendi aqui, enfim. E a galera ficou... Pirou. Insano, o teto veio abaixo, foi um negócio muito louco. And I enjoy even more life, being grateful for what I have, and love more people, and help them to get to their goals in life. If you this week can decide that you're going to live in a beautiful state every day, no matter what, with your beloved and with your life, and all it means living in a beautiful state is to find the good, what if you updated your blueprint to the top of the blueprint, as life is always happening for me, not to me, that this is a gift and it's my job to find it. Demais. E muita emoção, até por tudo que está acontecendo, por eu estar ali, por eu estar... É intenso, né? Muito intenso, e pelo aprendizado que realmente que eu tive aqui nesses dias todos. E, inclusive, eu na hora que ele me chamou, eu nem... Sabe quando você demora para raciocinar no que... Mas depois eu joguei pro coração e foi show. Todo mundo tá me parando agora. Eu ia falar no final do vídeo, mas eu vou falar agora. Porque eu acredito nisso. Quando algo vem pra você falar, você tem que falar na hora, não pode deixar passar. Você já parou pra pensar que tudo isso que tá acontecendo, em especial pegando esse recorte da história, esses presentes todos que você tá recebendo, de ter subido no palco, feito a abertura da palestra do Tony, de ter se tornado, não vou falar íntimo dele, mas assim, muito próximo dele,
Sim. O que é muito desafiador, é só muito difícil. Só dele chamar de amigo... Exatamente, meu amigo do Brasil, é, dele ter te colocado aqui no Day to Destiny como um convidado, de você estar usando um boné praticamente exclusivo de pessoas seletas dele. É. Tudo isso é porque você merece. Eu acredito que tudo que a gente faz, devagarinho, você pode não enxergar agora, mas lá na frente você vai colher. O que você não pode é parar de fazer. Vai fazendo aqui, um pouquinho ali, um pouquinho ali, um pouquinho ali. Inacreditável. Eu só tenho a agradecer a Deus, gratidão o tempo todo. E seguir em frente, que a missão é grande. Dor a gente tem, sempre. Inclusive, mas eu dor falo física, você me física, contou. Física, muita, de ficar sentado, a barra na coluna, muitas horas. Aqui a gente entra de manhã na sala de aula aqui e sai 2 horas da manhã, é um negócio insano. Vários dias seguidos. Mas nem a dor te impede. Não, porque eu falo que a missão é maior que a dor. Então a gente tem que... A missão é maior que a dor. A sua missão é sempre maior que a sua dor. Tem que ser maior que a sua dor. E é isso que te move, que me move pelo menos. A vida pra você é sobre o quê? Sobre você ser feliz, sobre você poder compartilhar, sobre você poder amar o próximo e principalmente ajudar. E tem um propósito, ninguém veio pra você mesmo. Tem que ser alguma coisa, tem que ter um sentido. E ser feliz pra você é sobre o quê? Eu pergunto isso porque... É, pra uns é ser rico, pra uns é não sei o quê, né? Porque todos nós queremos ser felizes, mas muitas vezes... Obstáculos, pequenos ou grandes, e eu vou chamar de obstáculos pequenos, porque pra mim um obstáculo grande é... A sua condição física pra mim é um obstáculo grande. E você tirou de letra. E muitas pessoas, eu recebo mensagens de muitas pessoas dizendo que não conseguem ser felizes. Felicidade pra você é sobre o quê? Felicidade é fazer as coisas que eu gosto, estar com as pessoas que eu curto e estar cumprindo a minha missão. Isso pra mim é felicidade. Porque eu já descobri a minha. Por isso que cada um tem que ir lá no fundo do coração e ver o que eu posso contribuir nesse mundo. Todo mundo é bom em alguma coisa. Alguma coisa você sabe fazer, alguma coisa você gosta. É impossível alguém falar, eu não sei fazer nada, eu não gosto de nada. Qualquer coisa que seja. Vai por esse caminho. E vê como você pode contribuir. Maravilhoso. Canta pra gente. Cantar? Não, eu não posso. Eu não tenho mais nem voz de tanto gritar. Imagina, aqui, meu. Canta aí. Não. Não, por quê? Não. Eu sou tímido. Que? Canta uma não, coisa. Não, o que você quer que eu cante? Qualquer coisa, uma música que você ama. Putz, eu amo só tantas um músicas. Deixa eu ver. Eu sou um cara meio romântico, sabe? E eu gosto muito de Elton John. Ah, outro hobby meu eu é cantar. Eu adoro Elton John. Outro hobby meu é cantar na rua. Na rua? Na rua. Tipo, você tá andando? Não. Aos domingos, ah, a Avenida Paulista, ela fecha pra carro, não passa carro. Então vira uma praça ao céu aberto. Então todo mundo leva cachorro, criança e tal. E tá lá. Então tem algumas bandas e tal. E eu vou, coloco uma caixa de som. E tem umas bases gravadas em estúdio, sem a voz, é claro. Sim. E aí eu canto por cima. E aí eu canto Sinatra, canto lá U2, canto Pearl Jam, canto Coldplay, Viva La Vida, um monte de música que eu gosto. Até porque o título do meu CD é Sons de Uma Vida, então é tudo que eu... Tudo que você curte de verdade. É. E aí o pessoal, poxa cara, mas você... Já é palestrante, você pô, já trabalha, eu trabalho no maior banco da América Latina também, como analista financeiro. Nas horas vagas eu trabalho no banco. Tipo, não tô fazendo tudo isso. Meu hobby, então, quando eu não tô fazendo. Trabalho no banco. E pô, por que você canta na rua e tal, blá, blá, saca? É complicado essa coisa no mindset de cada um, né? As pessoas têm uma coisa, têm um preconceito, o cara canta na rua. Ou, tipo, mas e por pra que mim, você canta na rua? Porque é um tesão a energia. E o poder que você tem de contribuição. Às vezes você tá... A pessoa tá com um problema, tá passando por uma situação e tá andando ali na rua. E uma das camisas que mais vende lá na minha loja, tá escrito assim, pare de reclamar, bem grande, assim, saca? E aí o cara vê um cara sem braço, sem a perna, com um sorriso de orelha a orelha, cantando feliz com a camiseta escrito pare de reclamar. Aquilo é um pum. Muda o dia do cara, muda a vida aquilo de algumas pessoas. Aquilo é um... Pumbaço! Saca? Então. Né?
É demais, cara, é demais. Então eu não paro, assim, claro, quando eu não tô viajando, quando eu não tô dando parada de melhorar, eu vou lá. Você vai. E ó, quem quiser ir, eu tô sempre. Já tá combinado. Perto da Gazeta, na Alameda Campinas, esquina com a Paulista, bem na faixa de pedestres. E eu costumo ficar das 10 da manhã até 1h30 da tarde. Então. Rapaz, tu canta pra caramba. Ah, caramba, são acho que. 10h30, 11h30, meio-dia e meia. 1h30, 3 horas? 3 horas direto, sem intervalo, uma música atrás da outra. Pum, pum, pum. E você não vê a hora passar? Não vê. Maravilhoso, não vejo, você entra em flow mesmo. Total. É paixão mesmo. É paixão. Mas tudo bem, canta. Canta o quê? O que você quiser. Uma música que você ama. Ai, gente, eu tô com vergonha. Dá pra editar depois? E você sabe. Não. O programa chama Sem Corte. Bom que o povo aqui do lado vai ver. Eu gosto de cantar Sinatra. Tá. Fly Me to the Moon. Ok. Fly Me to the Moon. Gosta desse tom? Adoro. Let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I almost worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Yeah. Ah, fiquei emocionada! E, gente, tem que ir lá me ver Mal, cantar na rua. Com certeza, família, eu tô emocionada aqui de verdade. Eu quero dizer pra vocês assim, ó. Eu só escolho pessoas que vão realmente agregar valor na sua vida pra virem aqui compartilhar a sua história, a sua jornada com você aqui no YouTube, na fanpage, no podcast, enfim. E Marquinhos, assim, ó, do fundo do meu coração, eu não sabia que você existia até o Date Destiny, até a Maria Cecília me apresentar você. Que legal. Beijo, Cícia, que inclusive tá ali, do lado de lá da tela. Mas assim, eu me sinto agraciada por Deus de ter tido a oportunidade de te conhecer. Ah, obrigado, e de te apresentar para minha audiência. E um dos critérios que eu uso para selecionar quem vem pro YouTube comigo ou não, em especial, é se eu gostaria que meus filhos assistissem esse vídeo. E eu gostaria muito, e eu tenho certeza que eles vão assistir o seu vídeo, mas assim, obrigado. Eu que agradeço, e se vocês quiserem conhecer um pouco mais dessa história, enfim, eu tenho um livro também, eu sou escritor também. O livro quando chama... Quando você pensa que acabou, ele conta mais uma coisa. O livro se chama O Que É Impossível Pra Você. O que é impossível pra você? O que é impossível pra Essa você? Essa acho que é a minha pergunta final pra você, né? O que é impossível pra você? Reflita sobre isso. E esse livro conta todas essas coisas e várias outras mais que a gente não tem tempo de falar aqui. E vocês encontram em todas as grandes livrarias do país, já saiu na Veja, na lista dos mais vendidos, é um livro bem legal. Você acha em qualquer livraria, mas se você comprar pela minha loja, a gente manda o livro e eu autografo pra você, isso não é piada, tá? Eu autografo pra você com o aparelhinho que eu tenho de escrever e tal, e mando pra você pelo correio autografado. Ah, entendi, porque você falou que não era piada. Porque o pessoal vai falar, meu, como que ele escreve? Não, mas eu vi você escrevendo outro dia nos stories, eu fiquei chocada. Fiquei chocada também ele teclando no celular, mais rápido que eu. Maravilhoso. Quantos anos você tem? Eu já perguntei quantos quilos você pesa. 36. Ou seja, chupa médico. Chupa médico! Tá aí um negócio que eu aprendi com o Tony esses dias, nem sempre tudo que te falam é verdade. Então, busque a sua verdade. O que tá aí dentro de você. O que tá dentro de você, é isso que importa. O Tony fala qual é do que você tem fome, né? Qual é a sua fome? A sua fome é uma fome de viver intensamente, ainda compartilhando com as pessoas. Viver intensamente e ajudar as outras pessoas. Quase que a gente é atropelado. Uau, quase que acabou tudo. O cara veio correndo e freou assim. Era tipo você com a cadeira. Quase isso,
Mas olha só, se você quiser Marquinhos parte 2, deixa aí sua hashtag Volta Marcos. Por favor, não deixe hashtag Mergulhagi. Nunca te Mergulhagi, pedi nada. Hashtag nunca Mergulhagi. Te pedi nada nessa vida. Fala pra ela ir lá cobrir o evento no barco comigo o fim de semana todo. Na hora vai ser que você falou, eu já segurei uma parte do meu corpo na mão, que não foi meu coração, foi outra parte do meu corpo, entendeu? E agora, a gente vai encerrar esse vídeo. Por quê? Porque agora é a minha vez de tirar uma foto com o Tony. Yeah! Né? E depois de você sou eu. É isso aí. Que é amigo que leva amigos junto para as coisas do bem. Yes! Né? E eu quero perguntar para você, e pedir para você deixar o seu comentário aqui abaixo, como é que essa entrevista do Sem Corte impactou a sua vida, qual aprendizado você teve, e compartilhe. Pegue o link, compartilhe com todos os seus amigos, com todos os seus parentes, com todos os seus vizinhos, porque algum trecho dessa história linda, maravilhosa de superação pode inspirar outras pessoas também. E me segue lá no Instagram, hein, galera. Eu mesmo que respondo, tá? Não tem nenhum alguém, robozinho, nem nada. Não, sem robô. Que te reserva, eu posso não responder na hora, mas eu respondo todo mundo que me escreve. Maravilhoso. Por enquanto, vai chegar uma hora e você não vai dar conta. É, nem que eu demore um ano. Já aconteceu, tem mensagem que eu demorei um ano pra responder. E mas respondeu. Eu respondi. Mas não vai ser o seu caso, tá bom, gente? Mas vamos fazer, vamos ajudar a Marquinhos a crescer e levar essa mensagem pra mais pessoas. Mas ó, beijo, obrigada. Valeu, galera. Obrigada. Yeah. Deus te abençoe infinitamente. E high five, né? High five. Yes! Yes. Beijo. Peraí que eu vou te mostrar aqui o bastidor. Vem aqui. Manda beijo. Olha, gente, dá pra ver o olho dele? É maravilhoso. Não tanto quanto o dela, né? Mas. Não, olha lá. Ó a galera lá. Plateia. Quem vê pensa. Eles estavam o quê ali? Conversando, papiando. Yeah. E a gente aqui trabalhando. Tchau. Valeu.